vi aí no entorno, as ruas foram interditadas, próxima, em frente a essa Michel Milan, aí no Itaim Bibi, o que, que você vê? Tem agentes da CET aí, o trânsito foi desviado, o que, que você está acompanhando aí do local do acidente? Porque é uma região de onde está telhado, então mais calma, mais residencial. O que escreveu? Vamos!